Lee. Oh, Lee. O que foi que eu fiz? Olhe só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Ele está nocauteado. Tudo que o mantém de pé é o poder de sua vontade. Lee, você já provou. Você é um grande ninja. O vencedor é Gaara.